Este episódio tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. Diga! Meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui com mais 5 minutos de guerra no canal 3 Luz. Estou aqui ó, nesse cenário bacana aqui na The House, no Derek de São José dos Campos. E vou falar para vocês aqui sobre o jogo The Climbers. Ou como diria o Paulo do Covil, The Climbers. Ou até aquele, pode confundir, até aquele grupo lá, o The Climbers lá. O, sei lá, né? Cada um fala do jeito que quiser aí. Mas eu vou falar desse jogo aqui, eu vou chamar de The Climbers mesmo. Tá? O jogo que está chegando aqui no Brasil pela Mamute. Tá? Agradeço a Mamute aí ter mandado uma cópia para a gente fazer um review e rodar a região aqui para a galera conhecer. Tá? Então é esse jogo aqui diferentoso, né? Esqueci o meu carimbo aí, mas com certeza é um jogo que mereceria o carimbo diferentoso. Tá? Então o The Climbers você monta essa estrutura aqui, né? Você tem algumas peças brancas, né? Que você usa como base aqui da estrutura, e aí você coloca aleatoriamente em volta, você tem essas peças maiorzinhas, você tem aqui os cubinhos, né, tá? E você tem esses pequenininhos aqui. Você vai colocando tudo em volta aqui, e o jogo é basicamente quem conseguir chegar mais alto do que os outros jogadores, tá? Então, é um jogo de regras bem simples, um jogo bem diferente, bem divertido, tá? Segunda caixa aqui, ó, ele dura, deixa eu achar aqui, ó, ele dura 45 minutos, mas dependendo da quantidade de jogadores, ele pode durar aí até 15 minutos, meia hora, depende aí de como for o andamento aí da partida, tá? Então, qual que é a ideia do jogo, tá? Cada jogador ele é representado por esse bonequinho aqui, que é o carinha dele que vai escalar, tá? E aí cada um tem uma escadinha grande, uma escadinha pequena e uma bolotinha dessa daqui da sua cor. Tá? Então, ó, chega aqui pertinho aqui pra mostrar pra galera, tá vendo? Ó, os componentes, tá? Então, por exemplo, o seu alpinista aqui, vamos chamar assim, né? Ele consegue subir num lugar quando ele consegue enxergar o que está em cima. Então, se ele for maior, ó, ele consegue estar subindo aqui. Tá? Então, ó, na sua vez, você pode subir, né? Quantas vezes, você pode andar quantas vezes você quiser, desde que seja numa superfície branca ou da sua cor. Então, por exemplo, ó, eu poderia vir até aqui. Tá? Então, na minha vez, eu posso fazer isso. Aí eu posso mover um cubo, ou mover uma peça, né? Então eu poderia botar isso daqui, por exemplo, e andar novamente, tá? Não poderia andar para cá, porque não é da minha cor. Mas se fosse, estaria numa altura que eu poderia vir, né? A gente tem a escadinha pequena, que a gente pode usar ela uma vez por partida, né? Por exemplo, ó, se eu colocar aqui, já fica alto para mim. Mas se eu colocar aqui a minha escadinha pequena, tá? Eu consigo estar subindo aqui. A partir do momento que eu gastar essa escadinha, ó, eu não consigo mais usar ela, tá? E eu tenho a escadinha grande, né, que eu também posso usar uma vez, que ela me permite subir um bloco mais alto desse aqui, ó. Então eu coloco ela aqui, subo e ela vai estar saindo de jogo. Por fim, eu também tenho essa pecinha que me permite bloquear uma região. Então, vamos supor que eu não quero que ninguém suba ali, ó. Eu coloco aqui e até a minha próxima vez, tem que ser uma região vazia, né? Então, até a minha próxima vez, tanto ninguém pode nem colocar cubo aqui, nem pode subir ali, né? Então, é um jogo bem estratégico, né? Ele tem alguns recursos aí de utilização única. E o jogo, ele vai terminar quando todo mundo passar a vez e não conseguir subir para cima. Então, numa rodada em que ninguém subir para cima, encerra o jogo. Tá? Então, um jogo muito legal. Depois que você aprende a jogar, ele é muito estratégico. Quando você vai usar a escadinha, quando que você vai bloquear, tá? Como que você vai mover aí, fazer essa movimentação dos cubos. E aí, quanto mais gente joga, mais caótico vai ficar. Então eu deixo aí a minha recomendação do The Climbers, um jogo aí bem diferentoso, esqueci meu carimbo em casa,
tá? Mas recomendo aí, todo mundo tá conhecendo. Logo, logo, né? Teve aí a campanha da Catarse, uma pré-venda aí da Mamute, tá? Mas logo, logo deve estar chegando aí também nas lojas para que todo mundo possa conhecer. Certo? Muito obrigado e até o próximo episódio.